Salve torcida do Palmeiras, inscreva-se no nosso canal e ative o sininho das notificações para ficar por dentro das últimas notícias que trazemos para você. Saiu agora, o que houve com Rafael Veiga? Últimas notícias do Palmeiras. O meia Rafael Veiga, do Palmeiras, foi submetido neste sábado a uma artroscopia no tornozelo direito. O clube não estipula o prazo para a recuperação, mas é difícil que o jogador tenha condições de voltar ainda nesta temporada. Inicialmente, o Palmeiras tentou evitar um procedimento cirúrgico e realizou um tratamento conservador. Mas a resposta, segundo o clube, não foi a esperada. Antes de continuar o nosso vídeo, peço que deixe o seu like para ficar por dentro de tudo o que acontece no Vedão Muito. Obrigado! Veiga teve diagnosticada uma entorse no local no dia 30 de agosto, em jogo contra o Atlético, na Arena da Baixada, pela Libertadores. O volante Hugo Moura caiu por cima do tornozelo direito do jogador palmeirense, que deixou o campo no início do segundo tempo. No dia em que sofreu a lesão, o meia deixou a Arena da Baixada usando uma proteção no local e mancando muito. Rafael Veiga fez tratamento intensivo desde então. Ele apareceu em uma foto no gramado da Academia de Futebol na véspera do confronto de volta contra o Atlético, pela Libertadores, na última terça. No entanto, o meia sequer foi relacionado para a partida. Nos últimos dias, o jogador passou por novos exames para detectar a necessidade de uma cirurgia. A conclusão foi pela realização do procedimento. Esta foi a segunda lesão de Rafael Veiga na temporada. Em junho, o meia desfalcou o Verdão por 20 dias após problema muscular na coxa direita. Recentemente, ele admitiu que o problema havia afetado seu rendimento e que buscava retomar a boa fase. E aí, torcedor do Palmeiras, sua opinião é muito importante, o que você achou? Coloque a sua opinião aí nos comentários, é muito importante para o clube. Já já trago mais uma notícias do Palmeiras para você.